Então, Moscou, de forte cidade. Em apenas alguns anos, os outrora orgulhosos principados russos foram arrasados e anexados pelos invasores mongóis da Horda Dourada. Mas uma pequena cidade ressurgiu das cinzas. Moscou. Porque Moscou tomou. Nossa, vai até 1552? Tá porra, mas isso aqui vai ser grande, velho. A gente vai até a Renascença, velho. Começo da Renascença, velho. Muito bonito, mano, Moscou. Hoje, Moscou é Ó, uma Palácio metrópole Vermelho de ali mais embaixo, de né? 11 milhões de pessoas. Mas há 800 anos, era só uma pequena aldeia às margens do rio Moscou. Um modesto assentamento cercado por defesas simples de madeira dava poucos indícios da sua futura grandeza ou da sua habilidade de evoluir em meio à adversidade. Moscou era atacada e destruída com frequência. Ainda assim, sempre renascia das cinzas, mais forte e com melhor proteção. Seu primeiro teste mesmo foi em 1238. Desta vez, enfrentava um novo inimigo: os mongóis. É hora de matar os cavalos. De Fortaleza à cidade. Mas Moscou estava alheia à ameaça crescente na Ásia Central. Gengis Khan, fundador do Grande Império Mongol, havia conquistado grande parte do continente asiático. Seus descendentes continuaram a tarefa de expandir o império. Seu neto, Batu Khan, liderou os exércitos do que ficaria conhecido como a Horda Dourada. Top. Seu objetivo? Arrancar dinheiro dos principados Aí não é conquistados. tão top, porque eu que sou os conquistados Um agora. a um, os estados da região, conhecidos coletivamente como Rus, sucumbiram à Horda Dourada. A próxima era Moscou. Só se a gente moscar, né, velho? Em 1238, a Horda Dourada Mongol encurralou Moscou e cercou seus muros de madeira. O muro só aguentaria 5 dias. Moscou queimou. Esse poderia ser o fim da sua história, mas o povo de Moscou era resiliente. Não entregariam o seu lar ou o controle do rio Moscou, uma importante rota comercial. Eles começaram a reconstruir e a fortalecer as defesas de Moscou. Mas ainda restava uma questão. O terror retornaria? É claro. Saqueadores mongóis deixaram a cidade de Moscou reduzida a cinza, mas resistentes moscovitas estavam determinados a reconstruir seu lar, agora mais forte do que nunca. É, tamo na merda, hein, Moscou amigos. enfrentava seu fim Tamo na com os merda. mongóis Acabou a abrindo campanha, caminho gente. a É isso. fogo Valeu, na falou. cidade de madeira. Sem outros Rus vindo em seu socorro, coube ao povo de Moscou expulsar os agressores e apagar as chamas. Sério que é assim que começa? Vamos, caralho! Expulsa esses caras aí, viu? Nossa senhora, velho. Olha o começo da campanha, amigos. Tá fácil pra ninguém. Vou salvar umas casinhas aqui, velho. Oh, dei um. Esse aqui é lanceiro, né? Lanceiro pode brigar, velho. Vazaram, vazaram, vazaram. Os mongóis que restavam foram expulsos pelos obstinados moscovitas. Deu bom, velho. Confia.
Tamo vivaço, velho. Tem como não. A gente vai cair, hein? Vai nada. Não pode cair nada. Apagou o fogo, próximo. Vai reparar o centro, que é mais importante. Fazer mais um aldeão aqui pra ajudar, velho. Depois eu pego alimentos. Ele tá foda, é muito fogo, velho. Ai, que pontezinha bonitinha, mano. Eu quero fazer essa ponte na gameplay, velho. Tão bonitinho. Ia ficar tão bonito na minha cidade. Mano, eu vou fazer um mapa tão bonito, né? Customizado. Nossa, vou perder horas da minha vida tudo isso. Tô até vendo já, gente. Tô nem brincando. Eu me conheço. É, eu preciso pegar madeira, bicho. Acabou a madeira. Acabou a madeira pra reparar o bagulho, velho. Pode apagar três fogos. Vai todo mundo pegar madeira. Preciso de madeira pra apagar o fogo. Vou fazer uns do multiplayer pra gente jogar. Tomara que seja fácil fazer programação nos mapas igual era no Mythology. Fazer esse negócio de gatilho pra vir exército. Caramba, 4. Safe do safe. Uf. Com os saqueadores mongóis repelidos e os incêndios combatidos, os moscovitas começaram a reconstrução. Reconstrua Moscou, colete 700 de madeira. Localize 8 aldeões adicionais. Os moscovitas sabiam que podiam montar construções rapidamente com madeira. E assim coletaram o que precisavam na floresta. E reconstruiu 2 estruturas destruídas. Tá de boa. Vou andar aqui nas florestas pra ver se eu achar o aldeão aqui, velho. Escuta, Gredem. Stichem. Vai lá, tô não pegando madeira pra construir a parada aí, bicho. Os bosques ao redor de Moscou forneciam recursos abundantes, mas o perigo espreitava. Predadores espreitavam nas sombras, buscando uma refeição fácil. Alguns aldeões haviam fugido durante o ataque mongol. Outros ainda estavam escondidos. Lobo! Legal que eu ponho bem esses pontos de caça os também. Os aldeões fugitivos se abrigaram em cabanas de caça na floresta. Aqui, os moscovitas podiam trazer peles valiosas de animais, o que lhes proporcionava um bom meio de viver. Fazer aqui uns batedor. Vou ficar pegando carcaça de animal e trazer aqui pra galera. Vem pra cá você. Готово есть. Готово есть. Pode fazer aqui porque vai dar bônus pra eles pegarem madeira. Se bem que não cabe sentido colocar do lado de fora, né? Olha aí, a cidade vai ser bonita. É só expandir a hora até lá, tá de boa. Строим.
Готов есть. Так. Исправляй. Иду. А? Иду. Рублен. Cadê meus queridíssimos batedores? Agora a gente vem aqui pegar uns servos. Isso aqui é um negócio que tem que costumar fazer no multiplayer também. Matar com o batedor, porque eu ganho ponto mesmo assim aqui do prêmio e levo a carcaça pros aldeões. Muito top isso aí, ó. Pega aqui, ó, Vlau. Aí eu venho aqui e largo o guarda-base. Belezinha. É qualquer facção pode fazer isso, é que os russos têm bônus por caçar. Então por isso compensa mais. Né? Tá aí, se expande a hora da construção. Vamos ver se eu acho os aldeão agora. Subir dinheiro, eu sempre fico capitando aqui. Seguimos procurando nossos queridíssimos que fugiram. Não, acho que não, Matheus. Só precisa clicar para coletar como ela tá com a sua cor. É que belezinha, assim que expande a aura. Para mim, com todas as facções que tem aura, dá para expandir a aura, não precisa deixar em volta. Só os mongóis que não, lá do ovo. É triste. Mas pode fazer a pesquisa aqui de pegar a carga dos animais e caçar servo mongol com arco e flecha. Bem que o batedor também caça com arco e flecha quando ele tá caçando. Então meio que tanto faz. Eu vou ter que segurar o ataque deles, né? Mas na dúvida, dá uma protegida nos portões aqui. Tem que deixar a cidade mais bonitinha aqui, que tá feia. Umas coisas devastadas aqui não dá, né, velho? Então é construir. Ah, não dá pra construir, velho. Aí trollou, mano. Aí trollou, velho. Tá com um bagulho feio assim na minha base, cara. Aí é foda, né, velho? Cabrões!
Tão bonitinho. Enquanto a cidade ressurgia das cinzas, os moscovitas fincariam os alicerces para um complexo fortificado extraordinário. Essa estrutura icônica ficaria conhecida como Kremlin. Kremlin. O melhor marco. Ah, por isso não tá deixando eu escolher e construir coisa aqui também. Tá lá. Cadê 5 cabanas de caça? Vamos lá. A versão antiga dele é muito mais bonita que a versão soviética que fizeram por cima. Ah, cara, mas as coisas mudam, né, velho? Fazer o quê? Você acha que eu queria ver as arquiteturas antigas que tinha até hoje? Mas ninguém vai fazer essas porra, não. Haja luva, amiguinha. Será que conta a maestria pra fazer... Aqui, porque eu tenho uma maestria pra construir 15 paliçadas na Era das Trevas. Não fala se era multiplayer, então... Vamos ver se funciona. Fiz aqui, foda-se. É um negócio meio maldoso aqui que eu tô fazendo, né, velho? Fechando a ponte com muralha dos dois lados. Tá, sucesso. O que achei bizarro é que não dá pra você carregar o javali. Tipo, o javali é uma javali pra caça. Ele não toma dano extra, o servo toma, no caso, só o servo tem 5 de vida. Né? Não dá pra você carregar a carcaça dele depois. Né? Tipo, bicha de caça, não dá pra você carregar a caça. Parece esse bicho. Estamos no mercado do campo de arqueiros. A antes modesta aldeia de Moscou foi reconstruída como uma cidade pronta para crescer. Mas para proteger a cidade de mais ataques mongóis, seria preciso ter um exército poderoso e um perímetro defensivo forte. Os moscovitas sabiam que o terror da estepe podia voltar a qualquer momento. Vou ter que fazer um negócio lá de fora, sério? É só a gente transformar então no lado de dentro. Construa 3 estruturas defensivas. Скачите на прежь. Возрата парень. Ладно, есть. Сделаю. Ладно, есть. Возрата парень. Возрата парень. Возрата парень. Возрата парень. Возрата парень. Возрата парень. Возрата садитесь на коней. Já tendo sido pegos de surpresa pelos mongóis antes, os moscovitas sabiam que podiam sofrer um ataque a qualquer momento. Defesas fortes dariam a eles mais chances de proteger a cidade. Arruje!
Поднимайся на пряжь! Дело есть. Так, ficou bonitinho isso aqui, hein? Bonitinho. Построено есть ладно. Сегодня отправляйся. Начну трудитесь. Люди, выступаем! Olha, солдаты! Люди, грядите! Возвратай, двигайтесь на пряжь! Люди, все возможно есть! Паремницы, готови суть! Возвратай, грядите в путь! Кто бы заносил? Грядите! Сделай! Люди, выступаем! Батедур, hein? Поскору, люди, возделываю землю! Готовы трудить людей по разуме? Рад, я пойду туда, я здесь, иду. Чего делать надо? Отправляюсь! Caraca, velho. Chegou a ver com a presença mensagem non-stop. Eu já fiz, obrigado. Ele tem 30 unidades militares adicionais. Ele era com os lanceiros. Não um corta é esse também, né? Senão vai dar uma vida isso. Vai vir só cavalo, provavelmente. Bom, e se vocês querem continuar pegando o alimento aqui fora, é bom ter uma proteçãozinha, né? Madeira que desse lado aqui acho que tá muito fácil. Tá fazendo infantaria também. Tá de boa. Não tem como adicionar flecha? Tem, pra pegar flecha. Работа ждет. А выход... Слушайте! Исходим! Дело есть! Приуготов сие возможно есть. Сегодня исхожу! Люди, идти надобно! Исходим! Фугал, я построю сие! Demorar, rapaz, 20 минутинь ainda. Слушайте! Seria muito mais rápido se não quisesse fazer essa cidade bonita, mas... Aqui as vezes joguei gameplay jogando, velho. Радуйся, исхожу! Начну трудиться. Борцы, яко делайте. Сделай. Построено будет. Ополчение есть. Кто стреляет? Приуготовляйтесь к всему разуме. Копейщиц, копейщиц. Люди, вы что? Элементы аки дейте. Идти надо бы. Копия на фронт. Копейщиц. Сделаем сейчас. Фэш аки. Исходим. Начну трудиться. E pronto, você pode pegar alimento à vontade. Olha que beleza. Идите! Рцы, яко делайте! Tem a floresta aqui embaixo que acho que vai ser mais de boa de pegar madeira. Начну трудиться. Слушайте, все возможно есть. Допустим, идти надо мно. Я построю сие. Построено будет. Начну трудиться. Aí, assim pega a hora. Aí eu só preciso pegar agora um pessoalzinho pra... Бой, приходите, бойни. Копия на фронте. Копейщицы в ряде стоят. По мне. Cara, eu acho que quebrou, velho, porque parece ter mudado bastante coisa. Foda que esses patch aí da beta não dá pra você saber quando vai vir pro jogo. Daí ele sempre você sabe quando que vai chegar, né? Complicado. Построено будет. Готово трудитесь и есть. И сделаю, что велено есть. Приуготовляйте.
Собираемся все. Будут... Работа ждена, надобно есть. Сие исправляю. Люди сие возможны. Все здесь каждая пригомадыра. Слушай, пode voltar pra cá também. Aí, tá expandido Moscou. Só corre, bicho. Cara, o lobo tá seguindo até aqui, mano. Você clicar no lobo. Verdade chega pra todos nós, Matheus. Eita não, mano. Pronto, tá protegido aqui. Начну трудитесь. Уразумех. Сие возможно есть. O que eu posso fazer? Mais 5 unidades militares? Fazer, vai parar de enrolar. Eu poderia ficar aqui um bom tempo construindo a cidade. Eu adoro. Matar meu aldeão aí não tem condição. Tinha um cronômetro do ataque mongol. Ouvindo o ritmo agourento dos tambores de guerra mongóis, os moscovitas se prepararam para mais um ataque. Vem então, isso é bom. Tá vindo aqui de cima? Rapazes, já começa aqui, ó. Blau. Mais um ataque. Pra
Молодцы, я ведь лучник, готов стрела на тетиве есть. Фланкеад лишь. Я preciso de uma ajudinha lá em cima. Muita tocha aqui, velho. Nossa. Vai cair, vai cair. Nossa, caiu ali também, meu Deus. Tá tranquilo, tá tranquilo. Só fecha aqui de novo. Pode voltar esses aqui também, a gente já pegou tudo que a gente queria. E aqui eles mandaram a play, porque aqui não tem produção não. Ainda. Já tem uma ideia de mapa já, esse sistema de horda aí, de onda que eu tô. Pode conseguir defesa, tipo aquele lá do Left 4 to Die lá, velho. Tipo de mapa legal, um jogo de RTS. Primeiro que eu vou fazer. Deixar uns arqueiros esse daqui também. Eles ajudam na casa. Eu estou virando uma metralhadora e não tem nem dor de cabeça. Sair correndo aqui no meu negócio, parece que esses spawners ficaram presos na água. Não, vai ser a facção que você tiver pra conseguir defesa, tá ligado? Ataques variados e você defende com o que você tiver de facção. Esse é o último. Ah, tá mó legal. Os moscovitas defenderam sua cidade recém-construída contra o ataque mongol. Defendemos. Agora que Moscou podia se defender, seus governantes buscaram expandir sua influência para novos territórios. Temos aqui arqueiros montados de forte a cidade. Esse aqui é o que a gente já tinha visto, né? Só pra confirmar o comecinho. Normalmente aparece no final que eu não vi. Por que esse aqui tá no final? É, esse aqui a gente já viu. Então é esse aqui mesmo, arqueiros montados. Os arqueiros montados a cavalo eram tropas de elite na batalha, sentados na cela disparando seus arcos, flecha após flecha após flecha.
key to horse archery is being able to fit an arrow to the string, draw it back, and release very, very quickly. Tem que mirar, né? Só põe horse archers use a special device called a thumb ring, and this gives us a special technique to lock the arrow onto the bow and shoot. Na técnica de puxar a corda com o polegar, a flecha era posicionada do lado direito do arco. Logo, era extremamente eficiente mover a flecha da aljava para a corda, possibilitando disparos em série pelos arqueiros montados. The three main shots are the forward shot, the side shot, and the back shot, also called the Parthian shot. Tanto Moscou quanto os mongóis tinham uma tradição de arqueiros montados que se estendeu por séculos. Seus exércitos eram bem equilibrados com essas tropas ágeis e versáteis, e os conflitos eram caracterizados pelo estilo fluido de guerra dos arqueiros montados. Os ataques surpresa desses arqueiros eram famosos. Essas tropas moscovitas podiam ser mobilizadas rapidamente em diferentes terrenos, e então, surpreender os adversários. Além de serem especialistas com seus arcos, eles usavam as agaias e espadas para combates de perto. Capou o melão, velho. Os ataques podiam vir de qualquer lado, então os arqueiros montados tinham que atirar com a mão esquerda e com a direita. É, acho que essa é a parte mais difícil, sem ambidestro de arco flash. Da cabeça, ofereciam variedade adicional nos ângulos de ataque. Também eram especialistas em aglomerar-se na linha de frente do inimigo. Pô, onde que eu mandava currículo pra você de figurante dessa porra aí, mano? Querido, velho. Eles eram rápidos no recuo. Caralho, é uma galera, velho. De modo, rápidos para retomar os ataques. Os arqueiros montados eram as tropas de elite de Moscou. Eles patrulhavam as fronteiras e as protegiam contra invasores.